da chica ali, tá? Aí, né? Tu quer falar, meu Deus? Apoi, abar o erum com challenge por si. Ora, ami... Abu, abar plap canal, mas eu sou feia, não sei. Amor, eu não era, eu tô junto. E o que é? Você... Charger fan. Você, chota gula. Um passo que acha, não? Pode, né? Hã? Pode, não. Sabe, eu tava se pedindo, não. Tá vendo? Ariane. Ariane, aquela é a visão daquela. Arriba aí. Quando é da Arriba? É da Ariane. Má? Quero me deitar o barraço e ir até lá? Me é aquela letra, mas vá. Parou. Tendo pouco, deixa eu ter nada para botar ali. Tem que botar ali aqui? Não vai, Paulo. Eu vou ter uma comanda, irmão. O que é isso? De... Hasta la enmienda. Enmienda por tenga.